primeiro lado, vai lá, só chega do outro lado. Oh shit, ai meu, que mal, ai, tô tão chateado. Watch out, B. Não puxe, mano, não puxe. É bem, tudo bem, tudo bem. Tá bem, não puxe, mano. Tem seu site pra fechar. Não. Rapaz, foda-se, falem, meu, que eles estão a vir mid. Mano, ninguém sabia que é que estava mid. Opa, falou, eu ninguém sabe, alguém tem que ficar mid, não é? Eu não sei, pá, 3A. Fala, vamos quicar este caralho. Come on, you can do this. Come on, Yama. Nice. Outro virou o cara, né? Mano, uma flash tão boa. Que lo escuché. Por fin hago una partida buena, tío.